Depois de uma manhã que começou fria na maioria das cidades, teremos uma tarde com calor, até temperatura chegando pertinho dos 30 graus em algumas cidades. E o céu limpo da madrugada contribuiu para que as temperaturas caíssem um pouco mais. A gente teve um amanhecer ensolarado, frio e muito bonito. Destaque para Ponta Grossa hoje. Foram tantas imagens que a gente recebeu que eu vou mostrar pancadas isoladas. Não com muito volume, não. É chuva fraca, variação de nuvens, aberturas de sol, mas o tempo já fica instável do litoral até o noroeste, onde já choveu um pouquinho durante a manhã. Só que as temperaturas conseguem subir na maioria das regiões. A gente tem 29 graus em Paranavaí, 26 em Maringá, faz 27 graus em Cascavel, 26 também na região de Guarapuava, 31 graus nas nossas praias hoje. Em Curitiba, a temperatura é agradável na casa dos 23 e faz 24 em Ponta Grossa. Amanhã, essa frente fria se afasta um pouco mais, ela leva com ela as nuvens carregadas. A gente tem temperatura de 11 na região dos Campos Gerais. Desculpa, na região de Guarapuava, 9 nos Campos Gerais, friozinho em várias cidades como Castro, que já fez frio hoje, amanhã tem friozinho de novo, logo cedo pode até ter neblina em alguns pontos. E durante a tarde, mais uma vez, o sol aparece, aquece e a temperatura fica alta no noroeste do estado, grande parte do Paraná. A explicação é uma frente fria que está passando pelo mar. Ela está bem na altura do nosso litoral, mas ela consegue canalizar a umidade da Amazônia. Esse sistema canaliza essa umidade, por isso o tempo vai ficar instável em praticamente todas as regiões. Não é chuva forte, não é chuva muito volumosa, mas são aquelas pancadas que vão e vêm. Na região de Curitiba, garoa, aquele chuvisco, de vez em quando para. Hoje, na região da capital, o sol aparece muito pouco, bem tímido, a nebulosidade predomina. Na região do litoral, um pouquinho mais de sol, mas também com bastante nuvens. Nas outras áreas, pancadas e um pouco mais de sol também, como a gente viu nas imagens do amanhecer ali em Maringá, um sol um pouco mais generoso no norte, também no sul do estado, com tempo mais seco. E a temperatura, como é que fica? Tem calor de 29 graus em Paranavaí.